Ok. Let's go. Portanto, qual é que é o objetivo? Não perder nenhum Pokémon. É muito urgente. Let's go. Tum, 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 tum. Tum, ok, eu consigo matar em one shot. Aqui vou eu, Bug Buzz. Yeah, Blizzard. Quatro vezes. Ah, eu acho que o bug não é quatro vezes. Ok, vamos ver. Nice. Devo conseguir matá-lo. Please. Ai, foi critical hit. Nice. Vai primeiro. Galera, vai dar rápido. Trocar já para Mega Horn. Let's go. Aí está aí por ordem, perfeito para mim. Não afeta. Vamos tentar fazer um Earthquake. Vamos tentar. Isto é que não é fixe. Ok. Devo matá-lo. Não queria. Estava à espera. Ok, está feito. Butterfree evoluiu. Sceptile. Vamos queimar tempo, portanto, Protect 1. Ok. Energy Ball era o que eu ia fazer. Acho que Sceptile é bem rápido, não é? Yeah, vou dar rápido. Não, não, não. Ok, grátis para o Hulk. Let's go. Portanto, o Foco Sage aqui já foi um desperdício autêntico. Yep. Infelizmente vou perder o meu Pokémon, mas para já então vou fazer Protect uma vez. Ia-me fazer Focus Blast, que tira a boa da vida. Não tem como fugir, portanto Ice Shard é a melhor opção. Let's go. Com sorte faço crítico. Quase. Oh shit. Ice Shard, let's go! Não! Ah não, não, boa, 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 boa. Não morreste. Que sorte. Nice. Eu pensava que ia perder. Pronto, Ice Shard outra vez. Bad move, bro. Bad move. Bem, tive uma sorte gigantesca. Portanto, fixe. Aí vem Crobat. Vamos fazer Protect.
Quase. Boa. Vamos trocar então para Cocoon. Free Switch. Cross Poison vai me tirar zero. Ups. Tá boa. Ah, idiota. Foi erro meu. Rock Climb, então. Tá, Brave Bird. Thank you. Gasta hipnosis, what the fuck? Okay, o gajo não tem como magoar. Quer dizer, tira mais do que ele sofre, é verdade, mas. Mas em princípio é tranquilo. Portanto, na boa também. Fogo. Podes acordar. Boa. Let's go! Não devo conseguir matá-lo. Boa. E recome outra vez. Ah, boa. Está feito. Ainda perdi bem da vida. Não estava lá à espera. Pau. Ok, agora vai ver a low kick. Portanto, a troca para o Infernape vai ser linda. Ah, não, Arcanine, ok. Flare Blitz é o que vem agora. Ah, não, vai ser Close Combat, com a certeza. Bora, Sabrina. Faço Intimidate. Close Combat, please. Nice. Boa. Waterfall. Acho que foi mais rápido que eu. Ok. Mas eu sou de água. Não tirei nada. O gajo fez-me burn. What the hell? Ok. Mesmo assim. Ok, boa. Raio parta do chega, ok. Waterfall outra vez. Não, surf. Não, waterfall, consigo botar. Ok, gajo não, nem tenta fazer crunch nem extreme speed, portanto, ótimo para mim. E agora waterfall, let's go. Feito! E o da batalha é o Evile. Também deve ser tranquilo. Já perdi a vida aqui. Esse cara devia trocar para o Cocoon. Se for o Kick, estou tramado. Não, bora lá, Monkey King. Free Switch. Ele deve ver Icicle Crash? Não, Crunch? Ok. Ok, boa. Ok, fake out. E aí, realmente aqui o meu Monfern dá counter com a habilidade. E Mach Punch, let's go. Mais rápido e mato. 4 vezes o Perfective. Está feito. Um bocado tranquilo.